Aí galerinha, barulho na suspensão traseira Bros 2015, que quando você anda no calçamento dá um barulho como se fosse um batido dessa forma. Aqui tá ok, o guia da corrente tá ok, a suspensão foi trocada há pouco tempo, né, amortecedor traseiro. Analisando aqui, ó, diagnostiquei aqui um pinhão menor do que o original, então ele pode passar mais aproximado, a corrente passa mais aproximada aqui do guia. Na parte superior, mesma coisa, a corrente vai passar mais aproximada. Então esse aqui pode ser um dos problemas. Vou estar colocando o pinhão original dela, que é o 17 dentes. Aqui já analisei, o guia da corrente é novo, então provavelmente não vai ter problema nele. Essa borracha só é um pouco mais rígida, né? A original é bem mais macia. Pode ser isso que está ocasionando barulho também. Tá bem esticadinho, ó. Então não poderia bater. E essa coroa também tem 2 dentes a menos, que está com 48, teria que ser 50. Então isso aqui vai aproximar a corrente do guia, tanto na parte inferior quanto na parte superior. Aí galerinha, analisando aqui o amortecedor também, você pode pedir alguém para amortecer ela bem, topar o amortecedor até no final para analisar. Eu topei o amortecedor aqui no final, ele acabou gerando ruído. Então provavelmente esse barulho vai estar proveniente do amortecedor mesmo. Aí galerinha, voltando ao vídeo aqui, o que costuma bater muito na Bros é esse esticador da corrente, que costuma ficar bambo nessa parte, né? Às vezes o mecânico, o borracheiro faz a regulagem na corrente, acaba esquecendo de apertar essa porca, então essa tampinha fica solta, ocasionando barulho, que não é esse caso, ó, tá bem apertado. Aqui também do lado de cá, mesma coisa, ó. Tá bem apertado, então tá ok. Vou estar analisando aqui as pedaleiras, o escapamento, a placa, mas o barulho é bem característico da corrente batendo. Então aqui no caso, eu analisei aqui também a suspensão. Suspensão, quando você afunda ela tem que voltar e ficar parado. Ó, você afunda, volta, fica parado. Nesse caso, quando ela volta, ela tá dando jogo, ela faz assim, ó. Indica que a suspensão pode estar com um pouco de falta de pressão aqui na haste, né? Que o amortecedor sobe e balança. No caso, ele teria que subir e ficar fazendo, né? Seria o correto de trabalho. Pode ser então que temos aqui um pouco de perda de pressão na haste do amortecedor. Isso não acredito que não ocasionaria esse barulho de batido de lata, somente uma instabilidade no funcionamento aqui da suspensão. E o último item a se observar seria aqui, ó, se tem alguma folga nesse embuchamento. Nesse caso tem uma pequena folga, mas bem mínima, porque o amortecedor foi trocado há pouco tempo, não é original. E eu diagnostiquei uma pequena folga, mas ainda acredito que o barulho é proveniente da corrente. Eu vou estar fazendo a troca do pinhão e analisando. Mas no mais é isso aí mesmo. Se inscreva no canal aí, deixa um like aí se gostou e siga para mais dicas.